Bom, Jack, o que eu posso te garantir, só de bater o olho, é que é uma fratura peniana. Ah, droga. Doutor. Sim? Seu paciente tem visita. Quem? Bom, ela disse que é a esposa. A esposa? Bom, aquele foi um momento bastante esquisito. Imaginei que a esposa fosse a que estava do lado dele. É, deixa entrar. Eu tinha certeza que quando a esposa entrasse, as coisas sairiam completamente do controle. Oh, querido, você vai ficar bem? Pergunta pro médico. Então? Ele fraturou o pênis. Fraturou? Sério? Sem dúvida, aquelas três pessoas sabiam o que tinha gerado aquela situação. E quem começou a ficar perdido fui eu. Acidentes acontecem, ainda mais quando aparecem sem convite. O que você quer dizer com isso? Foi um acidente, tá bom? Às vezes, quanto menos se sabe, melhor. Quanto mais detalhes a gente descobre, mais percebe que era melhor não saber nada. Deus, tá tão torto. Ele vai ficar reto de novo, porque se não ficar, eu não sei como a gente... Preciso de cirurgia, Jenny. É sério. Cirurgia? Ah, qual é? Não dá pra pôr um gesso e esperar um tempo? Gesso é pra ossos. Todo mundo sabe que o pênis não tem osso. Viu? Pensa antes de falar, tá? Ah, então eu não penso, é isso? A gente não estaria aqui se você tivesse ficado na cozinha, longe da área de serviço. Então eu tenho que ficar na cozinha enquanto vocês ficam se divertindo a 6 metros de mim, é sério? Foi minha culpa. Fica fora disso. Mas fui eu quem fraturou o pênis. É, isso é cortesia dessa vela aqui. Eu já te falei pra não me chamar de vela. Eu me afastei para sair do caminho. A Luna estava assustada e a coisa foi ficando feia. Você gosta dele tanto assim? Então fica com ele! Essa é a minha vida. Rachel, Jenny, já chega! Vão chamar a polícia! Eu não aguento ver vocês duas brigando assim! Quando o paciente gritou com elas, elas começaram a ouvir. Eu não entendi o relacionamento deles, mas acho que ele era a voz da razão. Pelo menos era o que eu esperava. Estão brigando como líderes de torcida bêbadas. O que eu até gosto, na hora certa. Mas não é hora pra isso agora. Então eu quero que respirem fundo. Calma. A gente tá cercado de médicos aqui. Não de juízes. Desculpa por ter feito essa bagunça no quarto. Tá. Desculpa ter jogado a peruca em você. Agora peçam desculpas uma pra outra. Desculpa por ter dado o primeiro soco. Desculpa tirar a sua peruca. Melhor. Agora se abracem. É sério? É isso aí. Isso é lindo. É a minha parte favorita. Oh. Oh. Aquele foi um dos momentos mais estranhos e bizarros que já tive na emergência. Mas ainda estava prestes a presenciar o momento mais estranho e bizarro da história do hospital. Por que eu? Eu preciso de gás e ir bem rápido. Senta aqui, vem. Senta aqui, senta aqui. Calma. Tá voando. Calma. Vaca! Quero ver falar besteira calma, agora, tá? Sua vaca. Olha, eu vou cuidar de você. Alguém tira ela daqui. Você não pode me expulsar. Eu sou a mulher dele. Protegemos a língua para que o cirurgião pudesse dar uma olhada e ver o que podia fazer para sob vigilância. Você já se acalmou? Tá bom. Achei que ia te encontrar destruindo alguma ala do hospital. Nossa, eu sinto muito pelo que aconteceu. Como é que ele tá? Como ela tá? A boa notícia é que a cirurgia foi um sucesso. Ele vai recuperar as funções normais. O sangramento da língua parou. Meu Deus. Eu levei a esposa até a sala de recuperação e assisti a um encontro estranho pro meu gosto. Dá licença? Tem visita. A Jenny tem uma coisa pra dizer pra vocês.
Me desculpa por ter mordido a sua língua. E desculpa por ter fraturado seu pênis. Você só não está sendo processada por agressão porque a Rachel não quis prestar queixa. Eu quero que façam as pazes. Eu também. Futebol, ferramentas, avô, filhos. Ele não deve ficar animado por enquanto. Não dava pra acreditar, mas tudo acabou bem no final da história. O amor é uma coisa maluca. Contra todas as expectativas, o final foi feliz. Eu falei com a esposa no caminho para a sala de recuperação. Ela contou o que acabou causando o acidente. Não sei se eu quero saber. Como aluna de medicina, você precisa saber. Aparentemente, o marido estava na sala de serviço tendo uma relação com a namorada. A esposa estava na cozinha fazendo o jantar. Nossa! Sério, gente? Por que não me chamaram? Por que não vem para cá? Ah, você gosta assim?